Eu comecei fazendo, no final dos anos 80, né? Com esse intuito de pintar na rua, né? E eu já pintava quadro, desenhava, e entrou o grafite na minha vida. Entrou essa coisa mesmo de cair na rua, né? Trabalhar na rua é muito bom, muito divertido. Visão de outras pessoas, assim, se você for pensar em senso comum, em muita gente confunde pichação e grafite, apesar de que os dois são, eles estão interligados. Muitas vezes o cara virou grafiteiro, mas antes ele pichava. Muitas vezes ele grafitava e ele ainda picha, entendeu? Depende da circunstância do que o cara quer fazer, uma ação rápida, deixar uma tag, um nome dele, ou fazer um trabalho mais elaborado que não deixa de ser o nome dele também. Então, o grafite vem disso, né? Da letra, né? É diferente do meu trabalho, que eu faço uma coisa mais voltada mesmo para comunhão com o lugar, com as pessoas, aquela coisa toda. Eu não assino nomes. Eu não tô dentro daquele esquema normal do grafite, que é escrever o nome, só escrevo meu nome, aquela coisa toda. Eu busco outras linhas, eu procuro outros caminhos, outras vertentes, vou mais ou menos por aí. Eu acho que em Juiz de Fora, depois dos anos, a partir dos anos 90, né, com essa coisa do hip hop, aquela coisa toda, ganhou uma cena bem legal, assim. Eu acho que tem uma cena bem elaborada na cidade, bem organizada, os meninos são bem organizados. E eu acho que tem uma ação bacana. Agora, tem gerações mais novas também que estão trabalhando nessa questão do trabalho de rua, né, da street art. Então tem gente de faculdade de artes. Eu acho que está bem representado a cidade, sabe?